que a maravilhosa graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja contigo e para com todos os seus. Este é o 14º domingo do tempo comum e nós nos reunimos para buscar o único e verdadeiro Deus. E fazemos isso pela ação dele mesmo, através de seu Espírito Santo que habita em nós. Portanto, aproveite esse tempo, aproveite esse momento para se relacionar com esse Deus maravilhoso que nos ama tanto. Como preparação para o culto, nós ouviremos agora o prelúdio da pianista e organista Gisele Santana. Convido você a fecharmos os nossos olhos, a elevarmos os corações ao alto, a falarmos com Deus em oração, em espírito de adoração e de louvor ao Todo-Poderoso. Fechemos os olhos, oremos. Senhor Deus, Pai bendito, em Tua santa presença nos vemos uma vez mais, por obra da Tua graça. E é com alegria que vamos tomando parte juntos neste culto que é Teu. Cada um num lugar diferente, mas todos unidos no mover de um só Espírito, o Espírito Santo que é Teu. E em nome de Jesus, tomamos parte na Tua Santa Assembleia, elevando-Te em oração toda a adoração e todo o louvor que tão somente a Ti dedicamos, posto que tão somente a Ti são devidos. Pois, assim confessamos, Tu és o Deus único e verdadeiro, Tu és o soberano de terra e céus que criastes, Tu és o Deus de nossas vidas e o Deus de nossa salvação. És o Deus em quem temos crido e em quem depositamos toda a nossa esperança, sem que jamais nos vejamos frustrados, desapontados, posto que és o Deus fiel.
És aquele que enviaste-nos a Cristo Jesus, o Messias prometido, Senhor e Salvador do mundo, para comunicar-nos a redenção de nossos pecados e dar-nos a vida eterna e perenal. Bendito sejas, ó Altíssimo, e nós te rogamos, recebe a nossa oração, feita na mediação do teu Filho, o Cristo e Salvador bendito. Amém. Nosso Deus é digno de toda honra, glória e louvor. E é isso que o nosso coro, a Idéia Moraes, cantará: Glória, de Wolfgang Amadeus Mozart. Eu convido você a abrir comigo a sua Bíblia. Se tiver uma Bíblia consigo, abra agora no livro dos Salmos. Nós estamos visitando o Saltério e vamos proceder à leitura do Salmo de número 48, texto apontado pelo lecionário cristão para este 14º domingo do tempo litúrgico chamado comum, esse período que é norteado pela cor verde que recobre os paramentos, as vestes litúrgicas e evoca a realidade da vida que de Deus promana e que de sua mão recebe sustento. Estamos no livro dos Salmos, estamos no Salmo de número 48, a cuja leitura procedemos desde agora. Palavra que fala assim: Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado na cidade do nosso Deus. Seu santo monte, belo e sobranceiro, é a alegria de toda a terra. O monte de Sião, para os lados do norte, a cidade do grande rei. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. Por isso, eis que os reis se coligaram e juntos sumiram-se. Bastou-lhes vê-lo e se espantaram. Tomaram-se de assombro e fugiram apressados. O terror ali os venceu e sentiram dores como de parturiente. Com vento oriental, destruíste as naus de Tarsis. Como temos ouvido dizer, assim o vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia, no meio do teu templo. Como o teu nome, ó Deus, assim o teu louvor se estende até os confins da terra. A tua destra está cheia de justiça. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá por causa dos teus juízos. Percorrei a Sião, rodeai-a toda
contai-lhe as torres. Notai bem os seus baluartes, observai os seus palácios, para narrardes às gerações vindouras que este é Deus, o nosso Deus, para todo sempre. Ele será nosso guia até a morte. Bendito seja o Senhor pela sua santa palavra. Amém. O texto que lemos nos fala da grandeza do nosso Deus, do Deus em quem temos crido, em quem depositamos toda a nossa confiança. Este Deus cuja grandeza está revelada e manifesta nas alturas, que faz o seu trono no mais alto dos céus e toma terra por estrado dos seus pés, é também aquele que se faz sensível e próximo aos nossos corações, que jamais nega um bem qualquer àqueles que o buscam com sinceridade de alma e o fazem em nome de seu Filho Jesus. E é em o nome de Jesus que, nesta hora, nos postamos perante o seu trono de graça. E se você puder fazê-lo, eu convido você, neste momento, a dobrar os seus joelhos, a fechar os seus olhos e aguardar alguns instantes de silêncio para conversar com o Pai Celeste no íntimo do seu coração. E tenha certeza que Ele está ali e, desde o silêncio, ouvirá a voz do seu clamor. A Tua misericórdia, Senhor, é a causa de não nos vermos consumidos em nossos próprios descaminhos. És o nosso bom pastor e tens conduzido ao Teu povo pelo caminho que é Teu. Com bondade e misericórdia nos cercas de cuidados que não têm fim e folgamos na Tua providência. Bendizemos-te, ó Deus, de toda graça e de nossa salvação. E rogamos-te que estendas o teu favor também aos nossos queridos todos, que a tua mercê alcance os nossos lares e as nossas famílias, e que todos, a uma, tocados pelo teu poder, tenhamos corações cheios de gratidão e lábios transbordantes de louvor para contigo. Esta é a nossa oração, feita no nome santo de Jesus, teu Filho, aquele que era, que é e que há de vir. O Cristo prometido, o Salvador bendito. Amém. Depois que Cristo me salvou, em céu o mundo se tornou. Esta é a mensagem cantada pelo coro Aidea Moraes, obra de Félix Mendelssohn Bartholdy, nas vozes do coro, com a regência do maestro presbítero Eduardo Bertolossi Beato e acompanhamento ao piano da nossa querida musicista Gisele Santana. Ouçamos o coral.
Que daremos, pois, ao Senhor por todos os benefícios que nos tem feito? São muitas as bênçãos que Deus tem derramado sobre as nossas vidas. Uma delas também é o privilégio de poder nos envolver com a sua obra, com o seu reino. E nós podemos fazer isso, claro, de muitas maneiras. Você pode dedicar o seu tempo, as suas capacidades, os dons que você tem, tudo aquilo que você pode produzir, mas também os seus recursos. E nós fazemos isso com muita alegria no coração. Trazemos dízimos e ofertas ao gasofilácio, porque temos a certeza de que tudo que temos e tudo que somos vem do Senhor. E é maravilhoso poder participar do reino dele. Por isso, você pode participar também desta forma. Você está vendo aí na sua tela como você pode fazer o seu depósito, a sua transferência ou o seu Pix. Tudo de forma muito segura e assim abençoar a Igreja do Senhor e a expansão de seu reino aqui na terra. Quero lhe convidar a fechar os seus olhos para orarmos juntos, consagrando assim dízimos e ofertas, dizimistas e ofertantes. Feche seus olhos, falemos com Deus. Bendito Deus, eterno Pai, não temos palavras para expressar a alegria que sentimos em poder, Senhor Deus, participar do teu reino. Não é mérito nosso, foi o teu amor que nos trouxe à luz de Cristo, foi o teu amor que nos escolheu, foi o teu amor que nos deu essa alegria imensurável. Por isso trazemos dízimos e ofertas, porque desejamos participar da tua causa. Queremos ver o teu reino se expandindo por toda a terra. Te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade. Por isso, nós te consagramos dízimos e ofertas, dizimistas e ofertantes. Fazemos essa oração com alegria e gratidão, em nome de Jesus. Amém. Quero lhes convidar a abrirem suas Bíblias no Evangelho de Marcos, capítulo 5, onde procederemos com a leitura dos versículos 25 a 34. Evangelho de Marcos, capítulo 5, versículos 25 a 34. Marcos é o segundo livro do Novo Testamento. Diz assim o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Aconteceu que certa mulher, que havia 12 anos, vinha sofrendo de uma hemorragia e muito padecer à mão de vários médicos, tendo despendido tudo quanto possuía, sem, contudo, nada aproveitar. Antes, pelo contrário, indo a pior. Tendo ouvido a fama de Jesus, vindo por trás dele, por entre a multidão, tocou-lhe a veste, porque dizia: se eu apenas lhe tocar as vestes, ficarei curada. E logo se lhe estancou a hemorragia e sentiu no corpo estar curada de seu flagelo. Jesus, reconhecendo imediatamente que dele saíra poder, virando-se no meio da multidão, perguntou: quem me tocou nas vestes? Responderam-lhe seus discípulos: vês que a multidão te aperta e dizes: quem me tocou? Ele, porém, olhava ao redor para ver quem fizera isto. Então, a mulher, atemorizada e tremendo, consciente de que nela se operara, veio, prostrou-se diante dele e declarou-lhe toda a verdade. E ele lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e fica livre do teu mal. Bendito seja o Senhor por sua palavra. Há um filme do ano de 2014 cujo título é Invencível. Ele conta a história de Luiz Zamperini, um soldado norte-americano que vai sofrer um acidente aéreo, vai se tornar náufrago, vai ficar à deriva por muito tempo no mar e finalmente será capturado pelos japoneses e levado para um campo de concentração. E lá ele será provado das formas mais terríveis que você possa imaginar. O chefe do campo de concentração japonês tinha uma predileção por ele. Fazia de tudo para que ele desistisse de viver. Infligia a ele os mais terríveis castigos, as mais terríveis provas, para que tivesse a oportunidade de matá-lo. Mas Luiz não desistia. Por isso, o tema do filme, Invencível. Ele parecia, de fato, ser inquebrável, invencível, pois nada fazia com que ele desistisse de viver. Ora, muito tempo depois, ele é solto,
Os Estados Unidos vencem a guerra, ele retorna para a sua pátria lá, ele se casa e depois de um tempo, numa cruzada evangelística de Billy Graham, ele se converte e dedica a sua vida a contar a sua história e pregar o evangelho. Esse homem é um exemplo de quem não desiste nunca. O texto que nós acabamos de ler, ele conta uma história muito conhecida. Uma mulher que padece de um mal há um longo tempo, 12 anos. Ela sofre de uma hemorragia, o que deveria lhe acarretar uma série de dificuldades. Primeiro, ela poderia ter, por exemplo, anemia, pois estava hemorrágica e isso deveria lhe deixar muito fraca. E essa condição também lhe fazia impura, então ela se tornava marginalizada na sociedade daquela época. Não poderia tocar nas pessoas, não poderia conviver com ela, pois estava sempre num estado de impureza. Além do mais, ela gastara os seus bens tentando resolver a questão, tentando conseguir a cura, mas isso não acontece. O texto é muito claro. Padecera na mão de vários médicos, tendo despendido tudo quanto possuía, sem, contudo, nada aproveitar. Antes, pelo contrário, indo de mal a pior. Essa mulher sofre das mais variadas formas. E, de repente, ela consegue ouvir sobre Jesus. Talvez na multidão, talvez naquilo que Jesus vinha fazendo na sua região, Jesus estava operando muitos milagres e aquilo deve ter chamado a atenção dela. E ela pensou: olha, talvez esse seja o meu último recurso. Se eu tocar apenas a sua veste, eu ficarei curado. Interessante esse detalhe, pois ela queria tocar a veste apenas, pois ela tinha medo de tocá-lo de verdade, pois afinal de contas, ela se encontrava impura. E ela procede assim. Você consegue imaginar Jesus comprimido pela multidão? Vem uma mulher devagar, espreitando, encosta apenas nas suas vestes e automaticamente ela se sente curada. É assim que o texto lhe diz, nos diz. E logo se lhe estancou a hemorragia e sentiu no corpo estar curada do seu flagelo. Olha que coisa interessante. Ela nem vira Jesus, não falara com ele, não tivera com ele um contato mais próximo, apenas resvalara na sua roupa e ainda assim foi completamente curada. Mas o episódio não se encerra ali. Jesus sente que foi tocado, e tocado de uma forma diferente da multidão que o estava comprimindo. Um toque de fé, um toque que fez com que algo acontecesse. E ele pergunta: olha, alguém me tocou. Os discípulos são até um pouco grosseiros com Jesus. Ah, Jesus, todo comprimido, apertado, um montão de gente aí. Você quer saber quem te tocou? E Jesus insiste: sim, quem me tocou? E ele começa a procurar com os olhos quem foi. E aquela mulher se apresenta. E o texto faz um relato bem interessante. E a mulher, atemorizada e tremendo, cônscia do que nela se operara, veio, prostrou-se diante dele e declarou-lhe toda a verdade. Imagine só, aquela mulher talvez deva ter se sentido como alguém que tinha cometido um ato errado, tinha feito algum mal e agora tinha sido pega em flagrante. E ela não se esconde, não se furta, ela não sai de fininho, ela se apresenta. Mesmo tremendo, mesmo assustada, ela se apresenta diante de Jesus e conta o que se passou. E o que ela recebe de Jesus? Uma palavra maravilhosa. E ele lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e fica livre do teu mal. Esse relato, dentro do Evangelho de Marcos, está mostrando como Jesus é verdadeiramente o Filho de Deus. Ele pode fazer coisas que pessoas comuns não poderiam. E esta é uma marca de que o Filho de Deus estava no mundo, de que ele estava andando entre as pessoas. E ele consegue ter poder não somente para fazer com que o mar se acalme, com que o vento
cesse, mas também para curar aquilo que nem mesmo os médicos da época puderam fazer. O texto é muito claro. Pense bem, ela havia gastado todo o seu recurso procurando os médicos e eles nada resolveram. Mas Jesus, Filho de Deus, poderoso como é, resolve a questão. Marcos está querendo apontar assim que Jesus é, de fato, o Filho de Deus. Nas nossas vidas, tantas e tantas vezes, nós enfrentamos uma série de dificuldades. Aquela mulher vinha sofrendo ao longo de 12 anos. É muito tempo. É uma época grande para se passar em sofrimento, para se estar longe do convívio, para ser olhada como alguém impura. Alguém já devia pensar que ela era propriamente amaldiçoada. Mas aquela mulher não desiste. E isso aí eu quero pontuar. Durante 12 anos, ela procurou a cura. Durante 12 anos, ela gastou seus recursos. Durante 12 anos, ela estava sempre tentando resolver a sua questão. Às vezes, nós desistimos fácil demais. Diante das dificuldades, a vida tem os seus percalços. Quem disse que nós não seríamos provados? Quem disse que nós não teríamos momentos de dificuldade? Quem disse que nós não viveríamos as dificuldades, os problemas, as provações que são inerentes à vida? Não foi Jesus quem o fez. O próprio Cristo vai dizer: olha, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Vivemos um tempo onde é muito mais fácil desistir. Desistimos das mais variadas coisas. Desistimos da família, encerramos relacionamentos, desistimos de fazer um curso, dos sonhos que a gente tem, de procurar coisas boas. Nós nos acomodamos facilmente com o sofrimento, quando na realidade nós deveríamos buscar a melhora, aquilo que é bom. Devemos buscar de todas as formas, claro, lícitas, procurar viver o melhor. Porque é isso que Deus quer para nós, ainda que Ele nos permita as provações. Ele quer que através dela nós nos aproximemos dele. Mas nós, às vezes, nos desistimos facilmente. Nós não queremos ter trabalho, esforço, nós queremos tudo muito fácil. E às vezes, resolver questões exigem tempo, sacrifício, tanta coisa que às vezes as pessoas não querem dispor nos dias de hoje. Vivemos uma época de facilidade, onde você pede a comida pelo iFood, quando você pede o remédio pela farmácia e ela te entrega na porta de casa e tudo chega facilmente até nós, e nós não queremos caminhar, não queremos ir, nem imaginamos que teremos que fazer todo esse esforço para adquirir aquilo que queremos. Precisamos ter cuidado. Nós devemos insistir. Nós devemos seguir em frente. A outra história lá no Antigo Testamento de Caleb. Caleb era jovem quando foi espiar a terra e quando todos já estavam desistindo: ah, é uma terra de gigantes, a gente não vai conseguir. Caleb teve uma boa visão. Olha lá, mana leite e mel, uma terra maravilhosa. Vamos seguir, vamos conquistá-la. E do alto de seus 85 anos, ele recebeu a promessa, que havia sido feita muito tempo atrás. Ele recebera a terra que lhe fora prometida. E ele esperou todo esse tempo. Ele diz: olha, ainda hoje eu estou disposto, estou forte, como se ainda fosse jovem. Caleb não desistiu dos seus sonhos e Deus o abençoou e cumpriu a sua promessa. Nós precisamos ser assim. Nós não podemos desistir. A nossa vida cristã, ela deve crescer de fé em fé em todo o tempo. Ah, mas hoje eu sou tão fraco, eu não entendo isso, eu não entendo aquilo.
Não importa, você precisa continuar seguindo em frente, lendo a Bíblia, orando, vindo à igreja, participando de tudo aquilo que Deus nos oferece na nossa comunidade de fé, e assim cada vez mais crescendo e nos tornamos mais maduros na fé. Mas quem desiste fica pelo caminho. Quantas pessoas você conhece que já passaram pela igreja e hoje caminham longe do Senhor, porque em algum momento elas desistiram? Quantas pessoas procuravam realizar um sonho, concretizar um sonho e hoje nem tocam mais no assunto, pois em algum momento desistiram? Não desista. Faça como essa mulher. Essa mulher, ela sabia, ela já tinha passado pelos médicos, ela já tinha gasto dinheiro. Ela tinha uma única oportunidade, uma única chance, e era estar com Jesus. E é isso que ela faz. Ela vai em busca do seu sonho, de resolver o seu problema, a sua questão. Ela se espreita por entre a multidão, toca na veste de Jesus e é curada. Sim, ela não se importou com os preconceitos, ela não ficou pensando: ai meu Deus, eu não posso, eu não vou fazer. Ela foi. Tem muita gente, está tudo cheio, ele está rodeado de pessoas. Ah, não vai me dar atenção, ah, vai brigar comigo. Não. Ela pensou: se eu apenas lhe tocar as vestes. Olha que exemplo para nós. Nós estamos diante de um Deus que nos ama tanto, que se importa conosco, que quer nos bem, e às vezes nós desistimos. Não deve ser assim. Mantenha a sua fé viva. Busque no Senhor. Oh, meu Deus, eu preciso de resolver situação assim. Ah, Senhor, eu preciso que tal porta se abra. Ah, Senhor, eu preciso que tal porta se feche. Ah, Senhor, eu preciso resolver essa questão médica. Ah, Senhor, eu preciso resolver essa questão financeira. Ah, Senhor, eu preciso de solução. Sim, era o que aquela mulher estava necessitando, de uma solução para seu problema. E não é pecado buscar solução em Jesus. Pelo contrário, nós reafirmamos a nossa dependência em Deus ao buscar solução para as nossas questões nele. Quem poderia resolver? Os homens, eles podem ser instrumentos de Deus para a resolução dos nossos problemas. Mas quem resolve é sempre Deus. Não podemos ficar de braços cruzados, não podemos desistir. Devemos confiar em Deus e em Deus somente, pois Ele nos ama, é o Deus Criador de todas as coisas. Mas nós temos uma dificuldade desses dias modernos. Nós quantificamos a fé, nós queremos transformá-la em números, em coisas palpáveis, materiais, quando na realidade não dá para se mensurar isso. Nós só precisamos crer e Deus agirá conforme a sua soberana vontade, que a palavra dele nos ensina é boa, perfeita e agradável. Portanto, vá até ele, coloque-se aos seus pés, clame de todo o coração: Senhor, olha por mim. O Senhor conhece as dificuldades que enfrento, o Senhor sabe os dilemas pelos quais passo. Me dá orientação, me dá discernimento, cuida de mim, Senhor. Eu tenho certeza que você verá solução para os seus problemas, para as suas questões, sejam elas quais forem. Pode nem ser uma questão de enfermidade, como a da mulher do texto. Pode ser qualquer outra. Mas Jesus pode resolver. É o Filho de Deus, tem todo o poder e toda a autoridade. A nós nos resta confiar. A nós nos resta nunca desistir. A nós nos resta buscar incessantemente no Senhor aquilo que nós precisamos. Deus te abençoe. Nesse tempo de comunicações, eu trago a notícia de que hoje, no culto matutino das 10h30 da manhã, o presbitério do Rio de Janeiro estará reunido na Igreja Presbiteriana de Copacabana para um ato solene, instalação e posse para mais um mandato de 5 anos do Reverendo José Mirabô.
Uma data expressiva e muito importante para a nossa comunidade. E nós estamos gratos a Deus por esse acontecimento. Então, venha participar. Às 10h30 da manhã, culto de posse e instalação, Reverendo José Mirabô, na nossa igreja. A nossa criançada está na maior expectativa e nós com elas também. É que no próximo sábado, dia 13 de julho, a partir das 14 horas, estaremos reunidos aqui no Salão Social da nossa igreja para o Arraiá da Criançada, a segunda edição desse evento que fez o maior sucesso no ano passado e eu tenho certeza que neste ano será melhor ainda. Uma tarde com muitas gostosuras, comidas típicas, com muitas brincadeiras, com música e alegria. Uma tarde que é ensejo para estreitarmos os laços da comunhão e dividirmos um momento gostoso aqui, na casa de Deus e no seio da família da fé. Você é convidado, mais que especial, para trazer a sua criança para participar dessa hora conosco. Todas são bem-vindas. O nosso acesso se dá pela nossa lateral, na Rua Paula Freitas, número 69, Copacabana, Rio de Janeiro, RJ. Arraiá da Criançada, próximo sábado, 13 de julho, às 14 horas. Eu estarei aqui e eu espero por você. No sábado, dia 29 de junho, tivemos uma tarde agradabilíssima aqui na nossa casa, recebendo a Confederação Sinodal de SAFES do Sínodo do Rio de Janeiro. O trabalho feminino organizado em nosso sínodo celebrou seus 61 anos de caminhada e ensejou ali uma ação missionária através de um chá que foi organizado por nossas valorosas auxiliadoras e que intentava juntar recursos para apoiar campos missionários que têm sido assistidos por nossas mulheres. O encontro foi muito precioso. Contou com um momento devocional em que tive a oportunidade de falar como preletor convidado. Teve um momento de música e descontração, muita alegria, muita comunhão e saímos daqui todos bastante edificados no poder do Espírito Santo. Nas nossas redes sociais, no nosso Instagram, no Facebook, você encontra fotos, vídeos, imagens e registros preciosos desses momentos que passamos juntos. E você pode não apenas visitá-los, mas curti-los, compartilhá-los e nos ajudar a impulsionar esse material. Tudo é testemunho do que Deus tem feito em favor de nós, aqui no seio da família da fé. Parabenizamos mais uma vez a Confederação Sinodal de SAFES do Sínodo do Rio de Janeiro e rogamos sobre a mesma o renovo das bênçãos divinas, no poder do Espírito Santo e em nome de Jesus. No último domingo, nós encerramos o primeiro semestre do ano letivo da nossa Escola Bíblica Dominical. Ao longo de todo esse semestre, nós estudamos temas importantes relacionados à nossa fé no Antigo Testamento. Agora, esse mês de julho, nós estaremos de recesso e retornaremos no domingo 4 de agosto, que é o primeiro domingo do mês, às 9h30 da manhã, dando assim seguimento ao nosso ano letivo e tratando agora de coisas concernentes à nossa fé no Novo Testamento. Então anote aí, ao longo do mês de julho, nós não teremos as nossas aulas às 9h30 da manhã, mas no primeiro domingo de agosto, dia 4, nós retornaremos para estudar a palavra de Deus. Lhe convido a fechar os seus olhos para juntos orarmos a oração que o nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou, a oração do Pai Nosso. Falemos com Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Receba a bênção do Senhor. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. E o Senhor sobre ti levante o rosto e te dê paz. E que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai Celeste e a comunhão do Espírito Santo permaneçam sobre todos, hoje e eternamente. Amém.